sou Raimundo Santa Rosa, estou aqui na Unisuam com essa exposição de fotografias que realizamos, que foram feitas na África, foram feitas em comunidades quilombolas, e a gente pode ver o olhar da criança negra de uma comunidade quilombola, uma criança negra de um país africano. Às vezes, a gente consegue ser até enganado, porque a gente olha para uma criança, olha para um sorriso e pensa que é daqui de perto da gente. Mas não, é do outro lado do Atlântico, mas é tão perto do nosso coração que a gente acaba se confundindo. Estamos aqui fazendo essa exposição, estamos tendo registro e participação do meu amigo Zezinho de Andrade e do meu irmão Filó, que durante muito tempo trouxe muitas informações, muitos dados, continua trazendo muita informação para todos nós, e ele vem registrar isso aqui hoje. Muitas das coisas que a gente está mostrando aqui nessas fotos foi aprendida com esse rapaz, com esse moço. Foi aprendido também com o Zezinho. Aprendi a gostar, aprendi a fotografar vivendo com essas pessoas. Quem não lembra das atividades desenvolvidas lá no Renascença Clube? Quem não lembra das atividades desenvolvidas pela cor da pele? Em CP, que trabalho maravilhoso. Hoje a gente está aqui. Hoje a gente está sendo registrado por Filó. Mas aprendemos a fazer isso com ele. Muito obrigado, Dom. A fotografia começa para mim da seguinte forma: o negro, o olhar diferenciado, a cor, o tom, a sensibilidade e as pessoas que vão atrás dessas imagens. Raimundo, felicidade você registrar essas imagens onde a gente não consegue nem traduzir quando olha, tem que ler para poder ter certeza do que é, né? É um prazer, uma satisfação saber que o coletivo de fotógrafos negros tem você dentro do quadro, não como um fotógrafo, mas como uma pessoa que está mentorizando a galera que está ali. Nós precisamos ampliar, não só nas imagens, mas no conhecimento e através da necessidade que o povo precisa, porque se não houver esse registro, a gente não consegue materializar. A história tem vários sentidos, a história tem várias partes, mas quando você abre um álbum de fotografia, aí você percebe qual é a verdadeira história, qual é a razão e o porquê de se fotografar. Está aqui mostrando essas imagens porque a gente precisa tá socializando o que a gente vê. Sempre quando a gente vai, por exemplo, eu fui para o Quênia, era para fazer o trabalho sobre eficiência energética, mostrar para o povo daquele país o quanto que o Brasil cresceu nesse trabalho sobre eficiência energética, como as pessoas poderiam consumir de forma organizada energia elétrica. Mas eu não poderia me furtar de registrar as semelhanças. Se você olhar uma criança de um quilombo, você vai enxergar um africano que eu achei que era... Eu estava registrando os dois, parecia que era da mesma família. Mas o olhar, eles conseguiam passar pelo sentimento, coração. E Oju Olhos, essa exposição que a gente está inaugurando hoje aqui na Unisuam, já está sendo aí capitaneada para ir para outros locais. O pessoal lá da Universidade de Buenos Aires está querendo levar para lá. Já tem uma conversa lá de um amigo que já gostou pela apresentação bem feita delas do Rio. O pessoal já quer ver isso lá em Fort Lauderdale. Talvez a gente também vai ter esse espaço lá. Então, Filó, esse registro junto aqui com meu amigo Zezinho de Andrade, coletivo de fotógrafos negros, a gente vai fazer uma grande diferença, mostrar com essa qualidade que essa produção conseguiu trazer para a Unisuam. Vocês podem ver uma boa apresentação dessas fotos. São belas? São. Mas ficaram ainda mais belas com a apresentação, com a organização e a produção delas do Rio. Olha só. E aí, Regiane, como é que você se sentiu fazendo esse trabalho?
Ah, na realidade foi uma realização profissional, mas principalmente pessoal. Porque a nossa produtora, ela trabalha com legado, principalmente. Então é muito gostoso, no momento em que a gente consegue aliar o corporativo ao legado cultural e trazer a minha religiosidade para perto de mim, para dentro de mim, através do meu pai. E foi pelo sonho dele que o Elas do Rio conseguiu transformar em realidade essa visão que ele tem. Então, é o nosso sonho, realizando o sonho do meu pai, através do nosso profissionalismo. E você? Pode falar. Fazer essa exposição foi pra gente uma experiência incrível, assim. A gente teve um primeiro contato com as fotografias que meu pai tirou, e que são lindas, como ele bem disse, e retratam muito sentimento, muita história, muita verdade, muita curiosidade. E a gente teve muito cuidado, nós três, Regiane, eu e Carol, somos Elas do Rio, que ele falou. A gente teve muito cuidado na hora de pensar como a gente ia expor essas fotografias, né? Para que o espectador que vem aqui, que vem admirar, vem conhecer o trabalho, ele consiga se envolver tanto quanto a gente se envolveu. E a gente se envolveu muito. Olhar para essas fotografias, pensar no posicionamento delas, qual é o primeiro contato que as pessoas vão ter quando chegar aqui, trabalhar com outros elementos que conseguissem trazer esse sentimento que a gente está falando, do olhar, do infantil, do negro, da África, do Brasil e de qualquer lugar do mundo, porque a gente está falando de negros, a gente está falando de crianças, a gente está falando de ser humano. E é isso que a gente quer trazer, a gente quer trazer o olhar, o sentimento que foram lindamente captados pelo meu pai. E a gente espera que todos vocês que puderem vir se deliciem com essa exposição. É isso mesmo, Carol? É isso sim. E além disso tudo que elas já falaram, eu acho que também um ponto muito importante dessa exposição foi que, da mesma forma que ela se chama de olhar, é a gente olhar para povos que ficam totalmente distantes e são invisíveis no nosso cotidiano. São os quilombolas, são os africanos. E trazer esse olhar e trazer essa visibilidade para eles foi muito importante para a gente da Luz do Rio, porque a gente trabalha com legado, a gente trabalha com esse olhar. Isso foi